A Associação Interciência reúne entidades e instituições de 11 países da América Latina voltadas para o progresso da ciência. Nós fizemos uma declaração recente sobre a questão da pandemia do coronavírus, que está atingindo profundamente o mundo inteiro, em particular a América Latina e o Caribe. E nós destacamos alguns pontos importantes. O primeiro deles é o significado, a relevância da ciência e tecnologia para o apoio, para a construção das políticas públicas dos nossos países, para a educação, para a saúde, para a economia. O segundo ponto é a importância dos governos seguirem as orientações sanitárias dos organismos internacionais e da ciência. Por exemplo, o isolamento social, a questão da testagem em massa, o fortalecimento dos nossos sistemas públicos de saúde. O segundo ponto que nós chamamos a atenção é a importância de se criar mecanismos de apoio às populações pobres da América Latina, que tem uma desigualdade social e econômica muito profunda. É fundamental que os governos apoiem essas iniciativas, os pequenos trabalhadores, os pequenos comerciantes, os setores empresariais, as pequenas e médias empresas, para a recuperação econômica, em particular no período pós-pandemia. E um terceiro ponto que nós chamamos a atenção é fundamental a cooperação entre nossos países, para o fortalecimento da ciência, para contrariamente às ondas anticientíficas que têm percorrido o mundo nos últimos tempos, a cooperação entre nossos países, dos governos, das entidades científicas, das associações voltadas para a divulgação da ciência, é fundamental para a gente enfrentar essa pandemia, essa crise imensa que nós estamos vivendo em relação à economia, em relação à saúde das nossas populações.